O texto de hoje eu vou falar sobre sarna humana, a escabiose. Se esse tema te interessa, fique comigo. Eu sou a doutora Keila Freitas, médica infectologista, fundadora da Clínica Regenerate e médica do Hospital Israelita Albert Einstein e Hospital Sírio-Libanês. Aqui nesse canal eu falo sobre os mais variados temas relacionados à infectologia, desde doenças tropicais, superbactérias, infecções sexualmente transmissíveis, HIV, vacinas, medicina do viajante, entre outros. E se você ainda não fez inscrição aqui no canal, aproveite agora que está só começando esse vídeo e clique aqui embaixo e faça sua inscrição no canal. Também aproveite e ative o sininho. Dessa forma, você receberá os novos vídeos, a notificação deles assim que eles forem ao ar. E vai ficar por dentro de todas as notícias, não vai perder nadinha. Mas o texto de hoje é sobre a sarna humana, ou escabiose. Quando a gente fala em sarna, o pensamento mais rápido e comum que temos é associado aos animais, como, por exemplo, o cachorro ou o gato. No entanto, o que algumas pessoas não sabem é que existe um tipo de sarna que pode afetar os seres humanos. A escabiose, conhecida popularmente como sarna, é uma condição que pode se tornar perigosa quando não tratada adequadamente. É uma infecção cutânea pruriginosa causada pelo ácaro Sarcoptes scabiei da variedade Hominis. Ou seja, a escabiose nada mais é do que uma doença de pele que causa intensa coceira e é altamente contagiosa. Ela afeta milhões de pessoas em todo o mundo, independente de idade, gênero, status social ou status socioeconômico. Eu, inclusive, já tive alguns pacientes no consultório que, por ser de classe média e aparece ali com um quadro de coceira, e nem imaginava se tratar de escabiose. Muitos até levam da brincadeira, tipo, nossa, eu tô com sarna. É óbvio que existem algumas situações em que torna mais fácil espalhar essa doença, exatamente onde tem aglomerações de seres humanos, como eu vou explicar daqui a pouco. Mas nenhuma pessoa está isenta de ter este problema. Essa parasitose tem uma rápida proliferação em estofados, travesseiros, almofadas, roupas de banho, roupa de cama, e até mesmo na poeira doméstica acumulada, que podem abrigar verdadeiros exércitos microscópicos de seres que podem causar muito mal à nossa saúde, desde quadros alérgicos, como outros ácaros, até infecções ou infestações, como o caso da escabiose. Por este motivo, realizar a higienização correta de casa é fundamental para evitar a contaminação dos ácaros. O ácaro Sarcoptes scabiei é um artrópode de 8 patas que mede até 0,5 milímetros de comprimento. Ele penetra na camada superior da pele, formando uma espécie de túnel, e é ali que ele se alimenta e vive. Inclusive, as fêmeas do parasita também põem os seus ovos nesses túneis. Quando os ovos eclodem, eles saem por ali também, em forma de larvinhas, saem por esses túneis e depois viram pequenos ácaros que são as ninfas. Quando isso acontece, a pele geralmente se transforma em uma erupção pruriginosa, semelhante a uma espinha, se fosse uma reação alérgica, tanto aos ácaros, aos ovos ou aos resíduos que esses ácaros produzem com o seu metabolismo. Fatores de risco. Apesar de poder afetar qualquer pessoa, algumas pessoas possuem maior risco de apresentar essa doença, que são justamente as pessoas que convivem em aglomerações com pouco ou nenhum acesso à higiene pessoal, como idosos institucionalizados, centros de reabilitação, dormitórios, prisões, acampamentos, crianças em creches, mães de crianças pequenas, adultos jovens sexualmente ativos, pessoas com imunidade mais baixa. Como se apresentam os sintomas da escabiose? Uma pessoa
Ela vai desenvolver a sarna humana quando ocorre a reprodução do ácaro na superfície da sua pele, ou seja, quando a fêmea, após ser fecundada, cava um buraco na pele humana e deposita ali os seus ovos, que são os túneis. E aí a forma de transmissão é por contato direto. Daí, quando eu comentei que faz parte do fator de risco para essa doença, relações sexuais, não é que ela seja de transmissão sexual, mas acontece, como por exemplo aconteceu com a varíola dos macacos, alguns meses atrás, que apesar de ser uma transmissão de pele, durante o contato sexual, como acaba tendo um contato mais íntimo, pele a pele, da região genital, onde muitas vezes se concentrava aquele agente, acabava transmitindo durante o contato sexual. Aqui na escabiose acontece a mesma coisa. Ela pode se localizar em vários locais do corpo, como eu vou dizer daqui a pouquinho, e também nas regiões genitais. Então, quando ocorre o contato íntimo, pele a pele, não só dos genitais, mas o próprio corpo se esfregando no outro, sem a roupa, ou seja, os ácaros, aquele compartilhamento de ácaros ali, acaba sendo uma forma bastante eficaz de transmissão da escabiose entre pessoas jovens e inclusive sem nenhuma comorbidade associada. O sintoma mais importante da sarna é a coceira, que já pode ser percebida com uma média de 2 semanas após a contaminação. Agora, em quem nunca teve sarna na vida, os sintomas podem demorar mais, até 6 semanas para aparecer. Já em quem teve previamente, o organismo acaba tendo uma resposta ali mais rápida, porque já teve aqueles anticorpos de memória, e aí os sintomas aparecem bem mais rápido, geralmente antes de 1 semana após a contaminação. Essa coceira geralmente é mais intensa à noite e ela não vem sozinha. Ela vem sempre associada de lesões em pele. Então, outro dia eu até atendi aqui no consultório um paciente jovem com um histórico de coceira persistente, só que ele não tinha nenhuma lesão de pele, nada. E aí, alguns médicos acabaram levantando a hipótese de escabiose. Mas, como vocês vão ver daqui a pouquinho, podem ter vários tipos de lesões associadas, tanto com relação ao contato direto do ácaro no corpo, quanto lesões secundárias, a reações do corpo, infecções secundárias, a própria lesão de trauma de coceira, etc. Mas sempre vai ter alguma lesão. Então, uma coceira que você olha a pele cuidadosamente e não apresenta nenhuma lesão é de se suspeitar desse diagnóstico, é para colocar em xeque, pois é esperado que encontre ali as lesões, especialmente porque a forma de reprodução do ácaro no corpo acaba ocasionando lesões na pele. Então, as lesões, elas podem se apresentar de várias formas. E os principais locais afetados são vários, na verdade, e às vezes, dependendo da condição, por exemplo, crianças pequenas, pode ter uma frequência maior de lesões no couro cabeludo, no rosto, idosos, especialmente acamados, ou crianças pequenas também podem ter mais lesões nas costas, mas isso é muito variado. Como, por exemplo, pode estar presente nas axilas, na superfície flexora dos punhos, na flexão dos cotovelos, no espaço entre os dedos e as palmas das mãos, na linha da cintura, nas costas, como eu comentei, ao redor da auréola dos seios nas mulheres, na área genital, tanto quanto em homens quanto em mulheres, região escrotal nos homens e na sola dos pés, principalmente em crianças. Mas, na verdade, pode se localizar em qualquer parte do corpo, inclusive com lesões generalizadas. A lesão primária causada pelo parasita é um tipo de toca
que representa o túnel intraepidérmico criado pelo ácaro fêmea em movimento. Essas lesões aparecem como elevações serpiginosas acinzentadas, semelhantes a fios na camada superficial da pele, e varia de 2 a 10 milímetros de comprimento. Além das tocas, é possível que o paciente apresente também irritação na pele, inchaço e até surgimento de bolhas. Pápulas e vesículas eritematosas de 1 a 3 milímetros são observados em distribuições típicas em pacientes adultos. Já as vesículas são lesões discretas preenchidas com líquido claro, embora o líquido possa parecer turvo se a vesícula tiver mais alguns dias de evolução. Também podem aparecer em forma de nódulos, que ocorrem em 7 a 10% dos pacientes com sarna, particularmente crianças pequenas ou em recém-nascidos que são incapazes de coçar. Os nódulos são marrons, meio rosados, que variam de tamanho de 2 a 20 milímetros de diâmetros. Já na escabiose crostosa, as lesões geralmente são hiperceratóticas e crostosas e cobrem grandes áreas do corpo. Tem uma descamação acentuada e aqui a coceira, ao contrário de outras apresentações, é menor ou inclusive pode não estar presente. Pode ocorrer a distrofia unguial e lesões do couro cabeludo, que podem ser bem proeminentes, e as mãos e os braços, que são os locais habituais das lesões, mas na verdade isso pode ocorrer em todo o corpo, inclusive de forma generalizada. Já as lesões secundárias, além das lesões de pele causadas pelo próprio parasita, a coceira em si acaba facilitando o aparecimento de outras lesões, que pode ser devido a traumas infligidos à pele durante as tentativas de aliviar a coceira e pode ainda induzir uma resposta imune do hospedeiro contra os ácaros da sarna e os seus produtos. Além disso, a pele machucada pelo parasita e pelo trauma da coceira também abrem portas de entrada para bactérias que vivem naturalmente na parte externa da nossa pele e, ao penetrar por estas portas, podem causar infecções bacterianas secundárias das lesões. Exemplos de lesões desse tipo secundárias: nós temos as escoriações, que são as lesões causadas pela própria coceira, a dermatite eczematosa generalizada, a crosta cor de mel, hiperpigmentação pós-inflamatória, eritrodermia, nódulos de prurigo e por aí vai. E como que é a evolução e as complicações quando a doença não é tratada adequadamente? Os focos do parasita podem se multiplicar e se espalhar pelo corpo todo, tornando a recuperação mais difícil e demorada. E como que a gente faz o diagnóstico? Para diagnosticar a escabiose, o médico infectologista ou dermatologista precisará avaliar clinicamente os sintomas e procurar as lesões típicas da doença e a presença de ácaros ou ovos. Muitas vezes a gente usa até uma lupa para poder ver melhor. Quando existir dúvidas ao exame físico, o diagnóstico confirmatório deve ser feito através de raspagem da pele para análise no microscópio, e aí vai ser identificado a presença de ácaros, larvas, ovos ou as fezes do parasita. O diagnóstico também pode ser feito através de biópsia de pele, mostrando alterações microscópicas na estrutura da pele, mesmo sem a presença do ácaro na amostra. Mas este meio diagnóstico não é feito de rotina para a escabiose em si, mas ele pode ser feito como uma espécie de achado durante a pesquisa de outras causas, como diagnóstico diferencial de doenças de pele, especialmente quando as lesões não são típicas ou quando o médico não pensa no diagnóstico de escabiose e acaba fazendo a biópsia para o diagnóstico diferencial. Também é possível fazer testes moleculares com pesquisa de DNA do ácaro, que também pode ser feito a partir de amostras de pele. Uma vez o diagnóstico confirmado,
O tratamento deve ser iniciado quanto antes. Geralmente envolve a erradicação dos ácaros no paciente e no ambiente, o alívio dos sintomas e a prevenção de novas infecções, considerando inclusive a possibilidade de perpetuação da transmissão através de transmitir a pessoas, de contato próximo ou mesmo em casa. Então, a gente tem que tomar várias medidas para que não haja a reinfestação da pessoa depois de tratada. Primeira linha de frente são os agentes escabicidas, que a depender da extensão da área afetada, o tratamento pode ser tanto com agentes tópicos, ou seja, só de uso externo, como shampoo, sabonetes, cremes, ou uso sistêmico, como os comprimidos. Os escabicidas podem ser à base de permetrina, como por exemplo o creme de permetrina 5%, o crotamiton, como a loção ou creme do crotamiton a 10%, pomada de enxofre de 5% a 10%, o lindano, como a loção de lindano 1%, e comprimidos de ivermectina, que não serão em dose única e que pode necessitar de esquemas diferentes em dias diferentes, a depender de cada situação e da gravidade do quadro. Devido à grande carga de ácaros, os pacientes com escabiose crostosa podem exigir aplicações repetidas de escabicidas tópicos, além do tratamento simultâneo com a ivermectina oral. Uma coisa importante é que não se usa inseticidas, desses que a gente usa para matar barata, formiga, essas coisas, não são recomendados. E também não se deve jogar veneno nos animais de estimação, no pelo deles. As medicações antipruriginosas, que são aquelas medicações para alívio da coceira, que são feitos em paralelo com o tratamento do ácaro em si. Nós temos aqui especialmente medicamentos relacionados à alergia, pois essa coceira da escabiose tem um grande componente alérgico. E aí nós utilizamos antihistamínicos como cloridrato de hidroxizine, cloridrato de difenidramina, cloridrato de ciproheptadina, cremes à base de corticoide e tentar ao máximo evitar a tomada de corticoides sistêmicos, como orais ou mesmo injetáveis. É apenas em extremos dos casos, pois as complicações decorrentes do uso de corticoides sistêmicos pode ser maior que o seu benefício nestes casos. Controle do ambiente. O ácaro pode ficar vivo fora do corpo humano, em média, por 3 ou mais dias, mas geralmente 3 dias. Mas em épocas mais frias do ano, ele pode ficar até 1, 2 semanas vivo fora do corpo humano. Além disso, o parasita pode se deslocar de uma roupa a outra, podendo contaminar até mesmo aquelas que não foram usadas, caso sejam guardadas juntas. Então, nós precisamos ter o cuidado com a roupa contaminada, utilizar luvas durante o manuseio das roupas contaminadas, lavar as roupas todos os dias durante o tratamento para não se reinfectar. Caso não seja possível lavar naquele momento, colocar a roupa num saco plástico e vedar este saco e não misturar com outras roupas, lavar todas as roupas de cama, lençóis e toalhas em água quente acima de 60 graus Celsius com sabão. Ou a gente pode escaldar a roupa com água quente e depois lavá-la normalmente, ou já lavar em máquinas que têm essa função, fazer toda a lavagem em água quente. Caso não seja possível lavar todo este volume de roupa em água quente, ela deve ser colocada no sol após lavada. Então, ideal, não tem o recurso de lavagem a quente na máquina, você vai usar, pegar, manusear ali com a sua luva, escaldar
toda a roupa, e aí eu tô falando de roupa de uso pessoal, roupa de cama, toalha, tudo, escaldar com água quente a mais de 60 graus Celsius, lava normalmente e coloca para secar ao sol. E depois disso, passar com ferro bastante quente, no máximo ali, a depender do que for possível para aquele tipo de tecido. Aí tem que avaliar o tipo de tecido para ver a temperatura que ele tolera. Não é necessário jogar fora nenhuma roupa por causa de escabiose. Aquilo que você não for conseguir lavar ou não for possível lavar, você pode colocar em um saco plástico, tirar todo o ar que você conseguir, vedar bem aquele saco e deixar fechado por 1 a 2 semanas, que é o tempo para o ácaro terminar de morrer ali dentro. Também temos que fazer a higienização de travesseiros, colchão e depois colocá-los ao sol. Carpetes, tapetes, cortinados, estofados devem ser muito bem aspirados, de preferência com um aspirador que tenha o filtro HEPA. E aí aspirar também toda a casa e descartar o saco. Cobrir o sofá e estofados com capas impermeáveis e colocar os bichos de pelúcia e almofadas em sacos plásticos e vedados. Evite o contato com objetos pessoais de pessoas infectadas. E como que a gente utiliza agente antimicrobiano nessa situação? Quando existe a infecção bacteriana secundária às lesões da escabiose, nós temos que entrar também com antibióticos pertinentes, que vai ter um espectro amplo, analisando e considerando as principais bactérias que causam infecções de pele. O isolamento das pessoas doentes deve ser em até 24 horas após o tratamento. Embora a escabiose seja uma doença tratável e geralmente não seja fatal, ela pode causar uma série de problemas de saúde e sociais significativos na população. Com as coceiras intensas, muitos pacientes acabam apresentando fissuras e arranhões que são propensos a serem portas de entrada de outras bactérias, que acabam causando infecções secundárias, e além disso, a rápida propagação da doença pode pôr em risco outras pessoas próximas, pois se você não souber o diagnóstico ou demorar para tratar, pode acabar contaminando inconscientemente pessoas do seu convívio próximo, como colegas de escola, trabalho, parentes. Os quadros de escabiose podem ter um impacto significativo na qualidade de vida e bem-estar emocional das pessoas afetadas, contribuindo para o surgimento de ansiedade e depressão, além daquele peso do estigma da doença. E aqueles casos que as pessoas demoram para fazer o diagnóstico e, consequentemente, demoram para ter o tratamento correto, ou mesmo fazem o tratamento adequado, mas não fazem um adequado controle ambiental e acabam se reinfectando, aquela situação vai se estendendo no tempo e acaba causando alterações importantes da pele, com problemas mesmo, tanto estéticos, porque fica com um aspecto que chama bastante atenção, essas alterações de infecção crônica de escabiose na pele, e também pode levar a outras fragilidades da saúde, especialmente em pessoas que já têm outras comorbidades de base. Por isso, gente, é importantíssimo a gente se conscientizar e se informar, não achar simplesmente que é uma coisa que está totalmente longe da gente. A gente pode, quando menos esperar, ser surpreendido por uma doença infecciosa que não é muito frequente no nosso meio, e justamente por não ser muito frequente, a gente pode não pensar nela e acabar postergando o adequado tratamento. Então, sem ter preconceito nenhum, é fundamental a gente ter consciência e informação de qualidade sobre o mundo que nos cerca
e os micro-organismos que nele vivem. Se você se interessa em saber mais sobre este tipo de tema e ainda não fez a sua inscrição aqui no canal, eu te convido mais uma vez a fazer essa inscrição. E se você gostou desse vídeo, aproveite e dê o seu like aqui, que ajuda a gente bastante, e também compartilhe em suas redes sociais para que este tema possa chegar à maior quantidade de pessoas possível. Aproveita e dá um pulinho lá no meu canal e vê outros assuntos quentinhos e interessantes que eu tenho lá para você. Um beijão e até o próximo vídeo.